de uma covardia. Esse cachorro pra lá. As imagens da patroa espancando a babá Vai pra lá, pô. no terceiro andar de um prédio em Salvador para fugir da violência. Eu sei que minha cabeça rodou. E Esse a cachorro gente pra lá. começou a ficar escuro. Sai, Gumi. Exclusivo. A polícia do Rio encontra Você indícios tem que deixar ele fazer, seu burro. Subir, vai. Pega aí nos quiba dele, vá. Mais de Estira o pé. foram parar em contas Pega os quiba dele, vai, Snoopy. esquema. Assim eu não posso ver. E eu quero visitar você. Pega ele, Snoopy. Vai, Snoopy. Luz buscando. Os efeitos da devastação. E mais de 30 Pega ele, Snoopy. Arranca a fita dele, Snoopy. Imagens exclusivas do assalto que levou o terror a Araçatuba, interior de São Paulo. 30 segundos. A gente volta no instante. Tá doido. Minha chance. Vestir